Bem, trailerando, estamos aqui na linda cidade de 13 Tílias para conhecer. Bom dia! Bom dia! Se você cair de paraquedas aqui, dá uma olhada, a gente viaja de trailer. Fizemos o Uruguai todo, estamos agora no sul, Santa Catarina, cidade de 13 Tílias. Conhecer. Cidade tirolesa, né? De origem tirolesa. É, bem bonita, por sinal. Bem cuidadinha. Um aspecto assim bem europeu mesmo. Vamos dar uma olhada aí. Ali tem a igreja, a gente chegou, estava tendo missa. As pessoas idosas aí saem da missa, ficam confraternizando lá. Tava bem legal. É isso aí, vamos dar uma olhada aqui na praça. Gente, é muito bonito, muito capricho. As florezinhas, topiaria, tudo bem cuidadinho. Linda, linda, linda cidade. A prefeitura aqui de frente para a praça. Então, gente, para quem não sabe o que é uma tília é uma árvore, essa árvore aqui, ó. Então, essa ainda é uma bebezinha, né? Mas ela cresce bastante e na Europa ela chega a ter 2.000 anos de idade, se bem cuidada. As florestas lá, elas chegam a 2.000 anos. É, 2.000 anos e um tamanho gigantesco, né? Se liga no esforço que o cara tá fazendo para segurar o banco com a Diana. Tá de sacanagem. Andrea Stahl com família. Foi ministra da Agricultura da Áustria na década de 30 e que organizou essa vinda dos austríacos para cá. Em 1933, devido à grande crise política e econômica na Áustria, deixou de ser ministra da Agricultura da Áustria e veio com o primeiro grupo, chegando aqui em outubro de 33, até 1938 foram 789 austríacos que vieram para 13 Tílias. Tinha ferrovia na época, Porto Alegre e São Paulo, que parava 14 quilômetros aqui em Bucaré. Ah. Eles escolheram essa região porque o projeto já é de 1931. Em 1931 ele foi em várias embaixadas sul-americanas em Viena pedir informações de terras à venda. Ele vem fazer uma viagem de reconhecimento. Ele visita aqui Paraguai, Chile e Argentina. E aqui que ele achou o relevo mais semelhante, era uma região não tão tropical, então o índice de mortalidade infantil seria menor aqui por causa das doenças tropicais e tinha a ferrovia que facilitaria o acesso. Ah, eles vieram como uma cooperativa migratória e compraram essas terras de uma colonizadora chamada Milha de Seda. Eram terras de colonizadores, as colonizadoras que vendiam terras aqui no Brasil. Devo ter guardado lá ainda o livro da minha mãe. Na casa da minha mãe tinha um banco assim. É. É típico, né? Fogãozão a lenha no centro para esquentar. E ó, caldeira, né? Subia para esquentar a água.
Tecido original, 1936, hein? Tem acesso. Atualmente eles pedem para ir por fora. Acho que por causa da escada, né? Muito antiga. Mas vai dar lá no porão. Anexo da cozinha. Então, gente, a história do nome da cidade é a seguinte. O Andreas Thaler, que veio para colonizar, como vocês ouviram a moça falando, ele, no Rio de Janeiro, entrou numa livraria que tinha livros alemães. E lá ele achou o livro de poesias que era o preferido da juventude dele, que é chamado 13 Tilhas. E aí ele comprou o livro. E aí, chegando aqui, ele fundou a cidade com este nome. Então, gente, pelo... Estamos no porão agora, a gente desceu, lembra que era da cozinha ali? Mas tem uma entrada aqui por fora. Pelos artefatos que tem aqui, você percebe a agrura, o esforço, como tudo era muito difícil, né? Trabalhar com madeira, com extrair mel do favo, serrar, enfim, tudo manual, né? Tudo muito duro, uma vida camponesa bem, bem dura na época. Vou mostrar para vocês terem uma ideia. Ó, plantadeira. Aparelho para espalhar inseticida. Para colocar semente. Fios arados. Tudo movido a gente e animal, né? Os carrinhos para escoar as coisas. Máquina usada para limpeza de cereais. Jogava lá e alguém na manivela ficava só no feijão aqui. As focas para fazer fio. Explica como é que faz o fio a partir da lã, Diana. Primeiro pega a ovelha. Tosa a ovelha. É. Aí tem que lavar a lã bem lavada, né? Porque a ovelha fica sujinha e ela tem uma gordurinha, que é a famosa lanolina, né? Que fica bem perto da pele. Então aí você tem que lavar ela bem lavada e depois deixar secar, antigamente era no sol, né? Aí depois você pega essa escovinha aqui, ó. E aí você vai abrindo ela assim, tipo cardar. Cardar, você, né? Vai cardando, você carda lá, pra ela ver, ela ficar toda esfiapada, isso, né? Isso, bem fofinha.
E aí você vai puxando os fiozinhos assim, e aí você passa ela aqui na roca, e ela começa a enrolar, aqui ó, tá vendo? Ela começa a girar o fio, e você vai, a sua lanzinha... Mostra onde aqui. Aqui. Aí você vai pedalando lá embaixo, ela vai girando, vai torcendo o fio e vai enrolando aqui, né? E aí conforme ela vai, você vai mandando aqueles negocinhos fofinhos, aí você vai controlando a grossura, né? Enquanto você manda a velocidade que você pedala, você faz o fio. Isso para fazer a linha, né? É. Para fazer o fio. Depois vai pro tear. É, aí põe primeiro ali, ó, para fazer os novelões, aí você faz os... Você enrola assim e faz os novelões para guardar, né? Deve pendurar em algum lugar, que aí eu não sei. E depois vai isso, pro tear. Isso, depois tear vai pro tear. Aí no tear a gente puxa os fiozinhos de comprido aqui, que geralmente, eu não sei como é que era, geralmente a gente usa fio de algodão para fazer de comprido. E depois tecia por aqui com o fio de lã ou fio qualquer coisa. Vai entrelaçando, né? É, faz um por cima ou por baixo assim, o que já é ajudado com esse pente aqui. O pente já automaticamente levanta e abaixa, né? Ele segura um aqui no meio, então quando você levanta o pente, ele abaixa o próximo fio. Quando você abaixa o pente, ele levanta. Bem legal. Agora você imagina tudo o que precisava, né? O que você achou aí? Aqui onde tricô. Gente. Mola no fix da década de 30. Que louco. Aqui os artefatos para mexer com madeira, né? Você vê que eram todos torneados, todos feitos à mão também. Então, gente, essa foi a residência do Andreas Thaler, que foi o fundador da colônia, aqui em Três Itilhas. Ele chegou em 1933, junto com o grupo, fundou, construiu a casa e em 1939, 6 anos depois só, teve uma enchente e ele morreu na enchente, estava em cima de uma ponte tentando se entupir aí o escoamento de água lá, caiu, foi embora, quando foi encontrado dias depois, trágico o fim dele, mas ele deixou o legado aqui, cidade de Três Itilhas, e essa que vocês viram é a casa dele. Boa história, hein? Então, pessoal, se vocês estão gostando do vídeo, já deixa o like. Inscreva-se no canal. Ativa o sininho para receber as notificações. E deixe seu comentário, deixe sua opinião. É isso, vamos continuar com o vídeo. Então, pessoal, descobrimos que no Três Itilhas Parque Hotel tem uma micro cervejaria. Ha! Vamos dar uma olhada lá, vamos ver o que a gente descobre. Estamos aqui com o, a gente nem se apresentou? Parisotto. Parisotto, que é o... Você que é o mestre cervejeiro, Parisotto? Não, na verdade eu sou da parte operacional da cervejaria e do Três Itilhas Parque Hotel. Vamos provar aqui a Stout Medalha de Ouro. Nossa Stout é a Medalha de Ouro no Brasil e também nós temos a Medalha de Prata no Wild World Beer 2019. Olha o que a gente veio descobrir aqui em Três Itilhas, né? Gente, estamos aqui na quarta. Só top, só medalha de ouro, pelo amor de Deus, ó, essa stout aqui, mas procura na internet, Linden. Ela tá muito gelada. Essa aqui também tem 10% ouro alcoólico. O sol está muito quente, está muito gelado. Vamos tomar quadrupel, Linden. Vamos tomar quadrupel.
Pessoal, o capricho aqui do hotel. É, você chega aqui, tem uma pracinha aqui, com a vista bonita. Eu falei, ah, vamos lá, vamos ver a vista para a cidade, porque ele fica no morro, exatamente oposto ao que fica a praça e a igreja. Aí você chega aqui, tem um sensor aqui, ó, embaixo do banco. E ele liga a música e a vaquinha começa a jorrar leite aqui, leite. É muito capricho, né? Fala sério. E a vista, Diana, tá boa? Tá boa. Bonito. Ali. Uma região toda montanhosa, né? É, ali tem o castelinho lá do fundador da cidade. A igreja. A cidade é bem pequenininha, né? Bem pequenininha. Ela começa ali e termina ali. Mas é muito simpática, muito legal. Muito bem cuidada, muito... Né? Muito legal. 13 tilhas, ó. Valeu. Então, gente, espero que vocês tenham gostado aí dessa descoberta que a gente fez. As cervejas são maravilhosas. Vale a pena, viu? Ele atendeu a gente, mas super. Parou o que estava fazendo, ficou lá mais de meia hora. Apresentou cerveja por cerveja. A gente que faz cerveja conversou bastante sobre estilo, sobre tipo, sobre... Deu umas dicas pra gente, contou uns segredinhos pra gente, não é não? Foi. E é claro que a gente está levando algumas cervejas, porque elas são realmente muito boas. Cervejas Linden, recomendo. Procura que vende em São Paulo, eles têm a loja, eles vendem pela internet. E vale a pena, se você curte cerveja artesanal, degustar, experimentar. E é isso aí. Mais um aspecto aqui de 13 tilhas. Quer falar alguma coisa? Não? Não está mais em condição? Então, gente, o Tirol, que é uma região da Áustria... migrou muito para cá. E aqui Santa Catarina foi o estado que mais recebeu esses imigrantes de línguas alemã e italiana, porque lá eles falam italiano também. Esse é o símbolo do Tirol, águia, é o símbolo da força e tal. Isso vem desde as priscas eras lá no Tirol. E é engraçado porque aqui você liga a rádio e tem programas em alemão, tem programas dependendo do horário, é a mesma rádio, né? Só pega uma. Programas em italiano, é bem divertido. A gente não entende, quer dizer, eu não entendo nada porque eu não entendo alemão e muito pouco de italiano, então. Mas a Diana pegou um programa lá e ficou ouvindo e tem todo em alemão. Bem interessante. Aqui é uma pracinha que tem na entrada da cidade com uma vista bem legal também. Então, gente, agora a Diana quer ir andando até o Parque do Imigrante. Estava folgado no trailer. E ela quer fazer uma caminhada até o Parque do Imigrante. Entendeu? Estamos lá no fundo. Da pousada aqui. Pousada que é o morro. E aí nós vamos ser obrigados a atravessar a rua. Vai até lá. Oh, meu Deus. Tragédia, né? Ah, conta aí. O que, que você... descobriu do rio que passa atrás da pousada, lá onde a gente está com o trailer? Então, o rio foi o rio onde caiu o André Thaler quando ele faleceu. Andreas Thaler, quando ele faleceu. E deixa eu ver só o horário aqui, 17h30. E foi nesse riozinho que passa atrás da pousada, tem uma pontezinha aqui embaixo, que era de madeira na época, ele estava tentando obstruir a ponte. Numa enxurrada, e ele e várias pessoas caíram, só que as pessoas conseguiam sair, ele não, ele foi encontrado uns 3 km para baixo.
Como tudo aqui, bonito e bem cuidado, né? Tem o lago, a ponte, os bichinhos. É bem grande. Vai lá pra cima. Então, tem os brinquedos espalhados. Tem os passos da paixão de Cristo espalhado também. E cada um tem um banco, né, pra gente sentar. Embaixo tem outro. Pelo caminho todo você vai percorrendo. Tem uma capela ali, de madeira, bem grande. É bem grande o parque. O que é essa casa aí atrás? É o Grupo Escoteiro. Sede do Grupo Escoteiro. Tem banheiro também lá embaixo. Banheiro público. É legal. É grandão, né? É grande. Tudo aqui é morro, né? É bem... A cidade fica cravada. Vocês viram lá? A cervejaria lá no hotel fica no morro do lado de lá. Casa do fundador da cidade, que hoje é museu. Andreas Thaler fica no morro do lado de cá. Esse aqui já é um outro morro. Os caras compraram os morrão aí. Então, galera, problemas, treta. Chegamos aqui, ligamos na energia e nada funcionou. A energia chega, tem energia lá no poste. Testei com multímetros, 210, e chega na extensão, na ponta da extensão, tá chegando, mas aqui no trailer não chega. Então, chegamos aqui na Ópera de Arame, quer dizer, no parque, né? Estamos na entrada, deixamos o estacionamento aqui numa rua lateral. Então, tem um café aqui, né? Então, a gente sentou agora, os músicos deram uma pausa. O palco é móvel, ó. O palco vai lá pro meio.